Oi, Luquinhas, faz 7 meses. Ei, Lucas. Oi. Chega de pular, menino. Chega de pular, menino. Tá pulando muito. Oi. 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 Ai, ai, ai. Cadê a neném de mamãe? Lucas. Cadê a mamãe? Ele já fala papai, ele fala assim, ó, pá, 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 pá. Fala, Lucas. Pá, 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 pá. Ai, meu Deus. Não para. Acabou? Parou? Fala assim, ó, pá, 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 pá.